Todos nós estamos acompanhando as reportagens que a jornalista Daniela Lima tem feito sobre toda a conspiração que havia dentro do Palácio do Planalto para dar um golpe e impedir a posse de Lula. Tenente-coronel Mauro Cid, o Elcio Franco, coronel também do Exército, o ex-militar Ailton Barros, todos eles vinham participando de uma trama que se previa editar um decreto que anulasse a posse de Lula e, ao mesmo tempo, convocasse a GLO, a Garantia da Lei e da Ordem. Tudo isso com base no famosíssimo artigo 142 da Constituição, que prevê que o Poder Executivo, Legislativo e Judiciário possam convocar as Forças Armadas. Nós estamos acompanhando isso e isso vai ser devidamente investigado pela CPMI, que foi aprovada para apurar os atos de 8 de janeiro. E, evidentemente, nós vamos verificar tudo o que se passou antes desses atos. Como foi essa armação? É evidente que houve uma trama que envolvia militares também. E isso nós precisamos investigar, porque de fato, no dia 8 de janeiro, os militares não vieram em apoio aos golpistas que estavam na Praça dos Três Poderes. Os militares ficaram nos quartéis. Com certeza, alguns deles participaram dessa trama. Uma trama para destruir a democracia no Brasil, para impedir que Lula governasse, porque até hoje eles não admitiram a vitória de Lula. Vamos recordar aqui aqueles comícios de 7 de setembro de 2022, onde Bolsonaro ameaçava fechar o Supremo Tribunal Federal, quando ele ameaçava ir contra o Congresso Nacional, vinha com um papo de vou jogar dentro das quatro linhas do gramado. O que são as quatro linhas para Bolsonaro? É o artigo 142, é o artigo que permite a convocação das Forças Armadas para restabelecer a lei e a ordem. Nós queremos uma mudança radical nesse artigo. Nós temos feito uma batalha muito grande para angariar assinaturas, para conseguir apoio, inclusive de militares, para que a gente possa fazer essa mudança. Nós queremos que as Forças Armadas se dediquem única e exclusivamente à defesa da integridade territorial, da soberania do nosso país. Nós queremos que as Forças Armadas se atenham a isso e se afastem da política. O que estavam fazendo no gabinete do presidente da República, esse tenente-coronel Mauro Cid, o que fazia lá no Ministério da Saúde o Elcio Franco, esse outro Ailton Barros que vivia dentro do palácio, essa turma não pode participar da política. Militar tem outras funções para cumprir e não interferir na vida política nacional. Quem quiser ser político, abandona a farda e vem para a política. Todo brasileiro tem o direito de ser candidato, de participar de um partido político, mas não tendo a condição de utilizar as armas. E é por isso que nós vamos lutar aqui para mudar o artigo 142, vamos lutar aqui para que a gente investigue tudo, mas tudo mesmo que aconteceu antes do dia 8 de janeiro e o que aconteceu naquele mesmo dia.